carregador já tá bugado também, não carrega 100%, mano. Aí. Eu tinha os caras zoando do boné, né, mano? Os caras zoando do boné. Fala, Gabriel, salve. E aí, galera? Poxa vida, mas tá assim. Tá com áudio aí, galera? Som, som. Consegue ler, ô Lucas? Fica ruim pra você ler. Hã? Consegue, né? Eu não enxergo, vou sentar Não? mais. Senta mais perto aí. Ei, galera. Aí, Olha pra onde falar, né? você tá aparecendo, né? Deixa eu tirar esse negócio aqui, ó. Salve, Douglas! Tem que pôr assim mesmo, senão não dá pra. Aí. Cara, aqui, ó. Eu te venho. Eu um pouquinho mais pra cá, Lucas. Pra você aparecer lá. Aí. Criar o Lucas, hein, galera? Vamos criar o Lucas agora, hein? É. Vou sentar essa cadeira. Essa cadeira aqui acho que tá melhor, cara. Ah, essa aqui é mais confortável. Salve, Cristiano. Salve, Leonardo. Vamos lá, pessoal. Vamos criar o Lucas. Por que eu entrei no My Club sem eu querer? Salve Geraldino! Salve Leandro! Deixa eu ver se eu consigo mudar o logo do time aqui, ó. Consegue montar no Corinthians? Não, não, vai ser no time da locadora. Ah, dá pra. É. Ah. Não vai dar, mano. Não? Olha lá, aqui ele carregar. Eu tinha que colocar em outra pasta, eu acho. Tem bastante gente? E aí, macaco louco, Salve beleza? pro mano que coleciona passagem de ônibus. Salve, Leandro Almeida. Macaco louco, e aí, beleza? E eu aqui trabalhando. Tá, tem que trabalhar, hein? Alguém tem que trabalhar, né, o macaco louco? Igual os caras falam, alguém tem que Dino trabalhar. parece Lucas e Lucas parece Dino, meu xará falou. Falou pra você mandar um salve pra galera do Games Top, do grupo Top Games. Salve aí, Derson. Salve pra galera do Top Games, hein? Eu acordei 4 horas. 4 horas da manhã, né? Pra vir aqui. Vou colocar eu e o Lucas no ataque, hein, galera?
Oi, já tá aparecendo com você o carinha. Lucas Morgan. Você imaginaria que você estaria num jogo de futebol? Eu já vi isso uma vez no PS2. Ah, deixa eu sentar aqui no puffzinho mesmo, cara. Parece que tá meio ruim aqui. Hoje eu não tô muito. Fala aí, só live. Salve aí, Marcelo. Salve, King. Meu Deus, que não. Salve, Alexandre. Alexandre, haters. Beleza? Que não venha haters. Vamos lá. Lucas Morgan. Eu não tô escutando, cara. Acho que saiu o som aí, deixa eu ver. Fala se o som tá bom, galera. Bom dia, Dinho Lucas. Bom dia, Alex. Valeu, Kim. Vai lendo as mensagens aí, ô Lucas. Eu vi você e o Lucas Pitt Morgan. Ai, eles estão. Ah, mano. Lucas Fernandes. Mas não é hater, pelo menos. Lucas. Deixa eu ver. Lucas Veríssimo. Lucas Vasquez. Lucas Morgan. Lucas Silva. Lucas, seu nome é Lucas Silva? Normal? Não. É Lucas o quê? Pinheiro de Oliveira. Lucas Marques. Lucas Mineiro. Moura. Moura. Caiu. Tá. Não. Ô, Lucas, mano. Bonito, hein? Hum? O que ele falou? Deixa o cara bonito, hein? Configuração básica. Brasileiro. Eu pôr português, né? Porque... Salve aí, Júlio Carvalho. É nóis, Júlio. Salve, Alex Salviano. Só tem artista. Ô, Adriel, vem assim, vem jogar, hein, meu. 27 anos, né, Lucas? Você tem 27, né? Quase idade de aposentar o jogador. O jogador joga o quê? Até 32? Uhum. O Messi joga o quê? Mais. Caramba, um já. Ó, vou deixar ele bem rápido, né? Talento ofensivo. O Messi joga o quê? Mais 2, 3 anos? Ah, joga, ó. Salve, Dixon. Ô, Adriel, é R$5 a hora para não sócios. E para sócios de carteirinha é R$2,50 a hora. Salve, Flávio. Nossa, vai ficar um jogador até razoável, hein? Desculpa a minha cara de sono, galera. Eu tô desde as 4 da manhã acordado. Estilo de jogo. A mãe vai entregar um panfleto lá. Rápido como uma bala ele é, hein? Salve, York! Um salve pra Natal, hein? Boa tarde, Adriano! Aparência do Lucas, vamos lá. Não tem olho claro, né, Lucas? Não. Você tem olho... Atira o boné, né? Pode ser. É. O cabelo tá mais ou menos parecido, hein? Deixa eu fazer o bigodinho. Seu olho. Sim, mais ou menos.
Anderson Bacilhas. Você tem ruga na testa, não, né? Boa tarde, Adriano. Boa tarde, Gugu. Beleza, depois dá uma olhada lá. Meu. Fina. Meio sem sobrancelha ele, pessoal. Assim, ó. Eu sem sobrancelha. É, bem fraquinho essa sobrancelha. Nariz, você tem o nariz igual o meu também, grandão, né? Deixa eu ver, olha. Sabe assim, como olha. Me chamava? Ah. Nariz tucano. Irado? Os caras não perdoam nada, né, mano? Estão me chamando de Cid, mano. Deixa eu ver se tem ruga, se tem ruga. Esse time você joga online e tudo? Oi? Esse time aí você joga online? Dá. Eu não entendo desse videogame atual aí. Olha o nariz do Lucas. Você tem um ossinho ali, ó. Assim, ó. Tá chovendo? Seu nariz é assim, ó, pra baixo, ó. Né? Salve César, salve Luke, salve Lucas, salve Debrando. Ah, Luke, vai ser difícil, mano. Eu não enxergo direito, mano. Que? Jogar nós dois contra, mano. Salve Debrando. Boa tarde, David. O Lucas é meio dentro sim, assim, galera. Lucas, sincerão, hashtag. Valeu, Brawl Arcade. Salve, Dangamer. Salve, aqui no Matos. Dinho, rei do YouTube, ó. Quem dera, hein? Daqui a pouco, 1 milhão de inscritos, ele pinta o cabelo. Pinta o cabelo de rosa. Ai, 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 ai. É, vamos parar, senão eu vou começar a zoar. Olha lá. Tá ficando parecido, galera? Lucas? Vamos torcer pra estar transição na Castelo Branco hoje? Por quê? Eu não vou estar tão cedo assim. Eu quero voltar tão cedo pra São Paulo, entendeu? Sabe? É. Ó, a galera tá falando que tá parecido. O Bravo Arcade, o Vinícius. Salve, Dan Gamer. E aí, pessoal, tá parecido aí, galera? A galera já tá apoiando, ó. Bochecha e maxilar. Assim, ó, ele é bem fino o rosto dele, ó. Tipo de papo. Deixa eu ver se é tipo de papo. Você tem. Normal.
com gogó, tem um, dá pra fazer gogó. Altura de queixo. Que a tecnologia faz, né, galera? Orelhas. Você é meio orelhudo, hein, Lucas? É ou não? É, daqui a pouco eu vou colocar outro apelido. Douglas, fora de graça, tá? Cabelo agora. Físico, físico vai ser importante, hein? Quanto metro você tem, qual que é a altura sua? 1,70? 1,71. Quilos, quantos quilos você pesa? 58. 58? Emagreci 10 quilos, cara. Você é meio pescoçudo. Dá pra pôr barrigudo, um pouco barrigudo? Dá. Ombro bem caído, ó. Medida de peito. Barrigudo, você não tem barriga? Ah, não, é. Ah, não pode mostrar. O YouTube tá assim agora. Seu braço é bem fininho, cara. Vou colocar ali, ó. Coxa também. Mas é mesmo. Panturrilha também. Jesus, o que tá escrevendo? Dino tá malhando o Lucas. Ah, xará. Dino tá malhando o Lucas, ó. Vamos ler os outros aqui. Faltou boné do Senna, Paulo. Joaquim Cairo, salve. Salve, salve a todos, Paulo aí, galera. Da Bravo Arcade. Cabelo. Cabelo. Chega perto da câmera, Lucas. Olha a câmera. Pessoal, não tem como ele chegar perto. Já tá no máximo aqui, ó. Já tá no máximo. Aquele cabelo tava bom, hein, mano, ó. Deixa eu ver se eu acho o cabelo dele aqui, galera. Salve, xará. Dino, você grava a tela pelo PS4? Sim, no TBR. Mas responde você. É, o PS4 já dá pra fazer live direto. É, olha que audácia respondendo por você. Não, mas você sabia? Não, é porque você falou, grava do PS4. Nossa, eu nunca pensei que eu ia estar ali, gente. Eu vejo as suas lives sempre do negócio. Toda tecnologia, né, galera? Dino, você grava. Ah, eu venho assim na cara. Cadê os likes, galera? Não dá pra pôr boneca? Desce pra pôr boné, eu colocaria boné do Senna. Aí os cabelos. Ah, não, aí ele é zoeira, velho. Aí, ó, é bem eu quando eu tô com o cabelo grande, mano. Aquele lá, ó, volta. Não, mais pra frente, ó. É um outro, vai pra cima. Aí, ó, é bem eu. Você é assim quando tá com cabelo grande? Sim. Você nunca viu foto do barbudo? Ficar quieto, senão o pessoal vai me stalkear lá. E aí, galera, o que vocês acharam aí do Lucas aí? Deixa eu ver se ele tá parecido, dá uma olhada aí. E aí, pessoal, o que vocês acharam aí? Lucas Barbudo. Dinho, eu assisti o vídeo do Star Trek, ficou top demais.
Lucas tá top. Valeu, Luke. Valeu, Shira. Marcelo Shira. Danilo Soares voltando. Valeu, Danilo. Salve. E aí, galera, vocês acharam? Tá bom, Lucas, aí? Tá parecido. Não deixa eles fazer o foco em mim, né? Pode zoar, quer zoar um pouco? Zoa eu, mano. Zoa bastante, mano. Vi as fotos do Lucas e não havia convite. Ó, oh, Fábio Ramos, eu te aceito se você não for hater. Ledinho. Pelo amor de Deus. Como que você corre? Você acha que você corre assim? Ou não? Deixa eu ver outro jeito. Assim? Ah. Ou assim? Assim, ó. O outro, assim? Volta, volta. Aí. Como que você comemoraria um gol? Assim? Assim? Coraçãozinho. Coraçãozinho, vamos ver. É. Não, não. Ó! Oh! Aí, ó. Os caras vão. É o coraçãozinho. Vou deixar só o do coração pra quando você fazer o gol, daí você mandar. Já era, galera. Tá feito o Lucas aí. Dino, você tem conflitos aí ainda? O Geraldinho tá perguntando. Ô, Geraldinho, tem bastante aqui ainda, hein, cara. Se você quiser pegar um pouco pra você distribuir aí. Vou jogar agora. Vai jogar agora, Lu. Camisa top. Valeu, Fábio Ramos. Te adiciono lá depois, tá? Só não vou adicionar haters, galera. Hater eu não quero, não. Eu e o Lucas no ataque, hein, pessoal. Dá uma olhada, hein. O Lucas vai fazer gol e vai fazer coraçãozinho pra Larissa, hein. Não vai assistir essa live, pode ficar cegado. Coraçãozinho de joia, né? Assim, né? É, pronto, aí! Então. Ô, sabe que brincadeira que eu fiz com o Dino? A primeira vez que eu entrei no grupo dele, eu coloquei o logotipo São do Bento e Dinossauro Game. Ei, eu coloquei o logotipo do Jurassic Park do Super Nintendo e falei Dinossauro Gamer, entendeu? Primeira brincadeira que eu fiz com ó, você. Ó, galera, vamos jogar com o uniforme 2, ó. Porque o São Bento tá de azul. Deixa eu ver se nós dois tá no jogo lá, hein. São Bento de Sorocaba? Ah, cara, não ficou, pessoal. Vou ter que desligar lá. Deixa eu ver se vai dar. Desligar. Atualização ao vivo. Quantos troféus já conquistou aí? Quantos troféus você já tem aí? Eu? Não, tem pouco. Olha lá, Lucas, Morgan e Dinossauro Gamer no ataque, hein? É. A comemoração é pra quem? Pra Larissa, um coraçãozinho, né? De amigo, tá? Não, senão é cheio de hater aí, mano. Aí. Nossa, você tá mais. Você tá melhor que eu ali no jogo, hein? Eu falei, eu queria jogar de zagueiro. Mas é atacante, né? Você foi, né? Vamos pro jogo, hein, pessoal. Mudar aqui o uniforme. Você joga no hard? Normal. Estão falando muita merda. Mercador. Só falta o gol do Lucas, hein? Vamos lá, galera. Tá no branco hoje, galera. Tá com trânsito? É, tá trânsito. Vamos ver se eu ganho, galera. Vamos ver, hein? Tá trânsito? Você pegou o trânsito tá, lá? Tá, né? Muito trânsito. Nossa.
Vou demorar horas. Vocês estão escutando o Lucas aí, pessoal? Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol. Lucas vai ganhar a bola de ouro. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas. Vamos lá. Tocar a bola pro Lucas. Quem viu as entrevistas dos jogadores dos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão do São Bento. No dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos Lucas. Gols. Ô Lucas, olha naquela ponta lá, Lucas. Sei lá, ó. Ó você. Conhecidos estádios do ô louco, Lucas, você é uma graça, mano. É pisar no gramado deste local. Deixa eu mudar essa câmera aqui, mano. E o jogo já começou. Transmissão ao vivo. Vou pôr essa câmera, parece melhor. Parece que é melhor essa câmera. Tentou um passe. Belo passe. Ih, ferrou. É vaga, é vaga, é vaga. Tira daí, tira daí, tira. Tira! Partiram na defesa para o ataque. Ó, Lucas. Eu. Chupa. Chupa. Opa, que beleza. Chupa, Dinho. O Lucas é habilidoso, cara. Melhor que o Neymar. Chupa. Ah. Droga, droga, droga. Recebeu o passe. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Você é habilidoso, você é melhor que o Neymar, hein, Lucas? O Lucas não está jogando. Boa tarde, Gamer Porque Metal. Eu não enxergo, Fábio. Eu tenho miopia. Eu vejo tudo embaçado. Eita, mano. Tomou um vermelho e esticou a perna, desarmou o adversário. Mas eu vou dar replay pra você. Regis. Meteu um bico nela, lá pra frente. Eu achei que melhorou essa visão, viu, cara? Pra gente jogar, mano. Transmissão ao vivo, eu acho que melhorou, hein, mano. Abriu o jogo na frente. Gostei dessa visão, viu? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vamos, Dino. Saiu pela lateral. Cadê as caçadas aqui? Aí. Já só tocar na cara do chapéu. Vai tentar a batida! Regis! O cara nunca apareceu no canal, vem cobrar a caçada, né, mano? Esse cara é. Ai, caraca. Tem mais? Você acabou de ligar você, lembra? Eu falei, Dino, cadê as caçadas? Aí você, mostra você as caçadas, Lucas. Jogou a bola lá pra frente! Dino e deu essa simbora! A galera acha que caçada é você. É, dinheiro toda hora e outra. É. Acho que a gente tem canal, a gente tem obrigação de estar fazendo caçada todo dia, entendeu? Não dou a bola pro ataque. Só faz isso, né? Não, se eu quisesse aquele lado dos concretos lá, eu poderia dizer que foi uma caçada. É. Eu fui buscar o jogo no carinha lá. Aí ele pensou, vou botar o jogo lá. Eu vou pegar a caçada, fazer caçada pra poder revender pra galera agora, mano. Agora eu vou ter um motivo, sabe? Você tem essa feirinha do rolo que tem aqui, hein? Você vai comprar ou jogar no Call of Duty, Modern, não sei o quê. É que vai lançar isso. Mandou um balão lá pra frente. Não, não vou comprar, não. É só compro o jogo Triple A. Meteu ali pela esquerda. Mandou por cima. Ó o Dino, ó o Dino. A posição é boa. Tem aí uma bela chance. Cruza pro Lucas. Vai, vai, Lucas. Vai, Lucas. Não enxergo nada. É, beleza. É a bola pra ali. Cara, tá horrível esse botão triângulo aqui. Não sei como que os caras conseguiram quebrar o botão triângulo, cara. É o botão que menos usa. Ele perdeu o domínio da bola. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. 200 quilos, né? O Alan, par de graça, de brincadeira. Isso daí foi só zoeira, tá? Por favor, Alan. Então, trânsito na Castelo Lucas. Ó, Lucas. Vai. Aqui
queremos chegar para o Lucas. Eu acho que é porque o Lucas é magrinho, cara. Ele não consegue passar os atacantes. Opa, que presente pro adversário. Ai! Tentei tocar para trás pro Lucas, não deu. Meteu a bola para frente. Tem um papelão aí, aí online? Fez o lançamento para frente. Desarmou. Olha, mano, o cara tá batendo, mano. Passe pra frente. Está armado o contra-ataque. É, se você comprar o Mortal 11 pra mim, eu não tenho o Mortal 11. Você me dá um de presente, a gente joga. Lucas, devolve pra esquerda e vai mandar pro meio da área. Ele mandou. É verdade, eu tô falando que eu não tenho, né? Eu vou ver se eu pego algum. Tem modo história, né? Tem, é da hora, eu gosto. Vixe. Eu comprei todos os mortais que saiu até agora. Só isso aí que eu achei que tava muito caro no lançamento, mas eu vou comprar. Esses dias tava 89 na. Se eu for bem-vindo aqui na locadora, eu compro, hein? Nas americanas. Ei? Ele continua com a bola apesar da marcação. Bela dividida, se sabe não, bem na disputa. Não. Guarda seu dinheiro pra comprar os remédios lá, hein? Desperdiçou uma boa jogada. Acabou. Não é, Luke, não é que eu tô afiado nas palavras. Eu apenas tô falando que eu não tenho. Se o cara comprar pra mim, a gente joga. Por enquanto eu não tenho, eu vou comprar ainda. Mas se o cara tiver pressa, nossa, não, mas eu quero jogar com o Cedinho, eu quero. Eu aceito, mas se o cara comprar o jogo pra mim. Não é que eu tô afiado nas palavras. Eu tô sendo sincero. O mais difícil é falar, não, mas joga sim, vamos jogar, não sei o que, não pode ser falso, cara. Você ficar com falsidade é a pior coisa, né? Às vezes é melhor você ser sincero. Às vezes eu prefiro uma pessoa que seja sincera comigo que mentirosa, né? Por mais que doa, né? Então, né? Eu não posso mentir pros caras, falar que eu tenho jogo. Não, vamos jogar sim. Semana que vem, né? Joga, não sei o que, sabe? Está impedido, bandeira marcou. Salve Lucas, Lucas é uma figura. Obrigado, Lucas. Entrando em campo. Um abraço, Lucas Gramacho. Salve Lucas Gramacho. Lucas Morgan, que mais correu no time. Mandou até agora. Tava falando estatística, sério. Ó, o Lucas aí. Vem, Lucas. Ó, o São Bento não tá dando boi, não, meu. Vai pra quê, não? Acho que vai, hein? Ó, o Lucas. Time conseguiu um contra-ataque. Lucas Morgan. Ele avança em direção à área. Eita, golaço. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Procurou a batida. Golaço, Lucas! Olha a comemoração, comemoração. Ó, ó, ó. Coraçãozinho. Cara, não fala. Lucas é o nome dele. Olha o meu gol do Lucas, galera. Olha o Lucas, olha o Lucas. Vamos ver ele. Fica tudo mais fácil. É talento e beleza. Olha o Lucas. Que? Olha lá, olha no chat. Olha o que o cara escreveu. Lucas! Igualzinho, só que não, os caras falaram. É igualzinho, galera. Lucas, ó. Fazer o Lucas no Red Dead Online. Você tem o Red Lucas Dead é camisa Online? 10 ainda, é chato, hein? Você tem Red Dead Online? Não. Tem que comprar a DLC, né? É caro? Não sei. Tem que ver. Aí, falaram que não tá parecido com o Lucas. Vamos ver se não tá. Claro que tá. Vocês não viram a minha foto. Ah, não. São os caras vai lá, velho. O quê? Os caras vai lá me stalkear, mano. Aí, galera. Não tá parecido com o Lucas? Claro que tá.
Lucas matou o goleiro. Boa tarde, Gina. Abração pro Lucas, goleiro que deu sempre o nome. Caminho aberto. Um abraço pra você. Resenha do vestiário, valeu. O time comprou tudo e já fez 1-0. O que ele falou? Que ele abençoe eu e tudo. Da hora. Aí o... Deus abençoe, Carlos. Vem o passe. O Fábio. Ele tem espaço pra jogada. Chutão pra frente. Ah, não sabia não. A defesa cortou mais uma vez. E o time parte em contra-ataque. O MT par. Não conseguiu esse cara. Quê? Ele quase conseguiu resolver o jogo sozinho, hein? Mas perdeu. MT não sei o quê. Abriu pela esquerda. Sei lá, ele falou que você tá viajando a jogar a DLC online. Chegou junto, desarmou o adversário. Eu já tenho Red Dead Online, é só jogar campanha. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. É muita física, é, velho. Alexandro. Eu acho que não deve ter DLC mesmo pra jogar. No GTA tem. Abriu o placar. Fala, Renchi. A metida de bola. Ai, ai, ai. Tira. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Ah, depois os caras escrevem besteira no chat, hein? Depois vai chorar pra mim no Instagram, vai chorar pra mim no Face lá. Você bloqueou. Ô, Dino, você me bloqueou. Aí entra no chat e fala merda só, cara. Já era, já deram o ban já. Valeu, Alan Leandro. O Alan Leandro tá assistindo aí, mas já deu um ban já. Lago 7. Gosto da Aerofighters. Bola enfiada pelo meio da... Olha o chute! Tem um cara que fez um fake pra... Pra falar, Dino, dei super chat pra você, não sei o que, você me bloqueou ainda, hein? Não sei o que, eu falei assim, cara, como coisa que super chat, o cara tem direito de falar o que quer no chat. Lucas Leiva! Eita! Eita! Você viu o chute do Lucas, mano? Fala, Carlos Gabri! Quando vai ter os campeonatos? Dia 28 agora, Luque. Fala aí o horário pra ele, que eu posso estar falando besteira. Partida às 10, dia 28, partida às 10. Talvez eu venha, galera. O técnico muda duas vezes pra dar uma... Subiu e meteu a cabeça na bola. Do jeito que deu, ele rebateu. 1-0, gol do Lucas. As orelhas e as chuteiras do time. Pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. A bola saiu. Vou aí na nossa casa do dia 28. Pode ver, Luke BR. Vou ver aqui, Dino. Vem assim, Luke. Lá vem o tiro. Nossa, fizeram falta no sábado. Vai ser no sábado. Bola enfiada entre a marcação. Joga com o Coringão, então, Mago. Eu não enxergo direito. Metida de bola por cima. Dá muita risada aí. Assim foi bem calculado. E ele consegue afastar a pressão. O jogo não acabou ainda. Defesa chutou. Nossa, que bomba. Que defesa. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa demais. Saiu ali na lateral. Que ele escreveu? Não, aquele que escreveu o da. Ah, tá. Quem precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Vamos, cansei. Meu jogador cansou lá. Afastou o perigo. Recuperou a bola de novo. Lá vem o contra-ataque. Abriu o jogo. Vou jogar sim, com certeza. O lance
Passa, está parado. Medieval, né? Não é medieval. Passa. Medieval. Eu chamava de medieval. Quem nunca falou o nome de jogo errado, né? É o que mais acontecia. Chamava Coffee, The King of Fraudes. Agora é tentar tocar The King of Fraudes. A fraude. Ninguém nunca fala certo, velho. Ninguém para o Lucas. Nossa, Lucas, o que você fez ali? Ele chutou a bola pra galera, mano. 1-0, gol do Lucas. Vamos ver quem foi o melhor jogador em campo. Se for o Lucas. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito no jogo de hoje. Sempre um prazer, meu. Valeu, Carlos. Aí, ó. Lê o que o Carlos escreveu você, ó. Pode ler. Valeu, Carlos. Vou selecionar o mesmo time agora, pessoal. Trabalho na Moca, pertinho de você. Ah, mano, a Moca é perto ali. Conhece a Moca? Conheço. Você nunca morou em São Paulo, né? Não, mas eu já fui bastante em São Paulo. Um dia vamos combinar uma caçada na Santa Efigênia, olha. Vamos. Time de dinossauro com time de dinossauro. Ah! Foi contra a Barcelona, mano. Não, só pra ver se a gente faz gol um no outro. Entendeu? Escutar o que você está falando. Oi? Tá alto a TV, não dá pra escutar. Tá muito alto? Tá alto o jogo. Olá, pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? Tá meio alto mesmo. E agora, melhorou? Vem. Melhorou. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Eu acho que deve ter melhorado, tava um pouquinho alto mesmo, porque eu aumentei por causa do Red Dead, lembra? Estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. E o jogo já começou. Digne. Eu só falo o nome do jogo errado aí. Qual? Do Medier, não sei o que. Não. Primeira live ao vivo, né? Nossa. Não, segunda, né? É, segunda. Partiu pra frente, pela ponta direita. Bola pro meio, a batida. Ô, louco, olha o Dino de bike, mano. Pegou mal de bike. Eu de bike. Os dois, só que os times igual do nosso área bem, os dois lá. O azul, o azul. Torce pra azul. Que console você tem aí, cara? Tem nenhum, mano. Bola enfiada pelo meio da defesa. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Tava impedido. Aí eles têm aquele negócio de erro de arbitragem, tá vendo? Tem um. Tipo, de dar um impedimento que não tem. Mandou um balão lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Boa. Só e fazer, Dino. Vem a batida. Que golaço. Que golaço, mano. Olha eu, olha eu. Pareço. Que parecido? Ou mais ou menos. Ó, a tabelinha com o Lucas, ó. Ó, Lucas, que toque, hein, Lucas. Valeu mesmo, hein. Ó, com a mesa 10, ó. Toque de bola. Baby bico. Começaram muito bem hoje. Fez o lançamento. Agora o Lucas faz. Digne. Vai, Lucas. Nossa, que golaço! O Lucas de gol goleiro, cara! Puxa vida, ó!
Pra quem é esse coração? Não, aí no chat, não é. Devolvi o toque pra você, ó. Ó, que toque. Driblou o goleiro, ó. Ô, louco, mano. O cara parece o Messi mesmo, hein? Você parece. É que eu acho que aquele cabelo lá não ficou legal pra você mesmo, lá, arrepiado. É, tinha que ser aquele outro menorzinho que já tava, sabe? Que aquele cabelo, né? Ficava mais melhor em si. Dá, vou melhorar. Aquele cabelinho arrepiado, ó, o cabelo muda muito a pessoa. Né? É que você achou que ficou melhor pra você. Mas eu no começo eu já não achei que ficou. Né? Eita! Ih, Ronaldinho Gaúcho, calma. Ronaldinho Gaúcho do Paraguai. Não, ele ficou bravo que ele acertou a trave. Ó. Que não dá pra perder esse gol, não. E depois o rebote. Cadê os comentários? Lucas tentou a metida de bola. Já posicionei, Fábio. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, foi aquele de passe maravilhoso, né? Deve estar muito, né, Dino? Uhum. É, colecionar um galo. Você viu aquele vídeo do Borghetti falando da fita de R$200? Não. Ah, tá. Mas será que é a fita de Super Nintendo ou não? Não, ele é uma outra coisa, só que fizeram a montagem. Mandou a bola para o ataque. Super Mario World original, R$200, a fita que veio com o console... Digne. Os caras vendem esse preço mesmo. Os caras Digne. Eu tava vendendo a minha por 70 original. Os caras cai por 50, até desisti de vender, meu. Eu tenho duas original, eu falei, ah, vou deixar guardar. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Eu pus ela por 70 conto, cara. Original, salvando, só a label que tá meio fria. Se você for a metida de bola. 200 vezes, você acredita, os caras param. Não, pior que você acredita que eu. Que eu vendi algumas coisas no Mercado Livre, eu tava vendendo uns jogos, era R$30 cada. Aí falei, vou colocar no Mercado Livre por 45, porque tem a taxa, tudo, né, meu? Aí vendi. Vendi três fitas por 45 cada uma. Mercado Livre. Os caras acostumaram, os caras gostam de pagar mais no Mercado Livre. Não adianta, meu. O goleiro tava melhor do que ele no lance. Mas, Dino, pagar R$200 numa Mario World. Tem cara que paga. Sabe quanto estão cobrando na frente dele? Tá caro, tá? Nossa, sumiu a tela aí, ó. Esse problema tá sério, cara. Esse problema ali, ó. Da câmera não acompanhar, cara. Tomara que os caras corrijam aquilo ali, ó. Tentou o passe. Lucas Leiva. Chegou de cabeça. Golaço, meu. Golaço do Dino. Nunca aparece de frente, só aparece assim, ó. Que golaço. Cobriu o goleiro, pessoal. Dá uma olhada. O quê? Duas vezes, bola pro gol. A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou para atacante. É, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. É cara que não tem o que fazer, fica enchendo o saco no chat. Tem cara que gosta de ser banido, sabe? Aí ele vai lá, ele fica lá fazendo outra conta lá, deixa ele. Ai, Thiago. Ou é moleque ou é cara frustrado, manja. Que tem inveja do meu canal. E ele fez gol, ou tem inveja de eu ter locadora, de eu ter videogame, coleção. É o mesmo, assim, e ele consegue o desarme. Eu bani, tá? Porque ele falou bem. Você aprendeu o baninho já? Tá. Dá o baninho esse cara também. Desculpa, tá, Dino? Não, pode banir, pode banir. Eu já falei, gente, se você for ofensa, mano. Olha o Bami. Mete o banco. Eles já marcaram três vezes. Tem espaço pra mais. Ele dominou muito bem, mas o chute não saiu tão legal. Pode ir, Julio, pode ir. Salve, Bueno. Salve, Bueno, beleza? Chegou a carteirinha aí, Bueno. Então eu vou perguntar pra ele, eu nunca vi. Né? Chutou pra longe se... pra arrumar a casa. Oi? Não, ele tá falando com outro cara. Chegou procurando o lugar.
está tentando abrir espaço pela curto, direita. Joguei o Black Ops 2, o Warfare 2. Lançamento por entre a defesa. Eu só não gostei dos mais novos, mas agora tá voltando às origens do Call of Duty. É guerra. É jogo de tiro. Segunda guerra. FPS. Meteu a bola pra frente. Segunda guerra mundial? É, depende. Passe pra frente. O Black Ops é na cidade, né? Já o Warfare lá. Acabou perdendo uma boa chance. É tipo, tem vários países, tudo. Eita, golaço do Lucas, cara! Isso já não mais goleado, é um massacre! Camiseta vai chegar aí pra mim, hein, cara. Dá pra chegar semana que vem. Eu vou esperar passar o campeonato primeiro aí. Vai chegar as canecas primeiro, aí depois as camisetas eu vou ter dinheiro pra comprar. Aquele as camisetas. Cara, bonito, aquela vez aqui que eu era moderador, que ele falou porcaria na live também, viu? Tá. Ó o golaço do Lucas, ó. Na gaveta, mano. Onde a coruja dorme, será que foi? Ó. Deixa eu ver. Toque do Dino, ó. É Pelé e Coutinho aqui, ó. Ó, Lucas parece o Neymar mesmo, cara. É um massacre em campo. Você já jogou o Top Gear? Jogou a bola. Cara, nunca joguei, mano. Que jogo é esse aí? Top Gear, cara. Impressionante, viu, com o ritmo. Cadê um dos jogos favoritos, meu Deus? Super Nintendo. Espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira agora. Esse é isso que eu pedi uma partida no bolo, mas. Ele tem 31 anos, ele tem um probleminha, mas ele joga como ninguém tá pedindo. O cara... Pelo amor dos meus filhinhos, poxa, que bacana, tá alta demais essa narração. Narração tá alta? Vou diminuir, não, acho que é porque tá alto ali, ó. Vou tentar baixar o volume lá pra ver. Pessoal, fala se tá bom, hein, pessoal. Corrida. E no próximo jogo escolhe o Morumbi do estádio. Beleza. Um cavalo, por favor. Só eu pra encher o saco do Dino. Não. Ele me atura, viu, gente? Cabelo que a galera falou que tava pai, ó. É. Qual que é o melhor, você acha? Eu acho que é assim seu cabelo, viu, Lucas? Olha lá pra lá. É. Hã? Ó. É. Não é assim com a franjinha? Você tem franjinha lá, olha lá. Tem. Ficou mais parecido agora, hein, galera? Franjinha, ó. Aqui, ó. Thiago Caetano falando mais besteira, ó. Hã? Olha aí, ó. Foda-se. Esse pode banir, ó. Olha a besteira que ele falou. Bane ou exibe? Dá ban nesses bichos, pode dar ban. O canal é agora seu, agora ficou, né? igual, agora ficou parecido, ó. Lixo que não tem o que fazer, lixo. Eu tô trabalhando, ó. Tô na locadora trabalhando e tô fazendo live ainda, mano. Daí o cara, um lixo, não tem o que fazer. Deixa, pode ver que ele nem aparece. Não, nem aparece que ele escreve. Já, o YouTube já bloqueia já. O bicho é tão lixo que ele não consegue nem escrever, ó. Ficou parecido aí, galera? Lucas, vou melhorar esse nariz, assim, ó. Mesmo. Só o nariz que eu acho que tá faltando um pouquinho, quer ver? É maior um pouco.
roubou, ficou o Cassino. Valeu, galera! Salve, Isidoro! Ficou igual o Lucas agora, galera? Quando é hater, nem quando foto, né? Não. E o medo? E o medo do hater, da gente ir atrás dele no Face lá e chamar a atenção dele? Comer o rabo dele? E o medo? É aquela velha história, o pessoal é corajoso por trás da telinha, né? É, atrás de um celular, atrás de um PC, agora eu quero ver ele falar. É, pessoalmente vira uma franguinha. Quer tirar selfie. Agora ficou igualzinho o Lucas, menino. Você sabia que já entraram em treta comigo, desejaram a minha morte? Aí eu falo, vocês são corajosos por trás da telinha. Boa tarde, Ricardo Regis. Obrigado pela presença, hein? Ricardo Regis aí tem uma coleção top, hein, mano? Quem? Ricardo Regis, coleção de games. Oh. Colecionador de games. A coleção dele é top, mano. Um dia eu vou aí jogar. Ô, oh, Bueno. Não, não, ele tá só brincando aqui. Ele não sabe jogar futebol, cara. Por que você excluiu a mensagem do... Não, Geraldino Gamer? O que o Geraldino Gamer excluiu a mensagem do Bruno aqui, cara? Eu não excluí nada, não. Só excluí que ele tá xingando. Só quem xingou. Quem ofendeu. Eu vi que excluíram uma aí, mas não fui eu. Aqui dá pra ouvir o Lucas bem baixinho, mas você está ouvindo bem. É porque o Lucas tá sem microfone, pessoal. É que o Lucas tá sem microfone aí, ó. Eu vou tentar baixar o volume ali, ó, da narração. Pra ver se vocês conseguem escutar ele, salve, beleza? Salve, Matheus Careca, sem pecas. Bigodinho fininho, cabelinho na régua. É você contra o Lucas, viu? Não, Bruno. Lucas ficou parecendo o David Silva do Manchester City. Ah, o Davi Silva. Isso não é hater, né? Falou que eu pareço o Bruno. Não, nada é. Não é hater, não. Tá brincando só. Uma coisa é o cara ofender você, outra coisa é o cara brincar, mano. Não é que o cara falar assim pra mim, ô Dino, você é narizudo. Né? Isso é normal, zoeira. Ah, Dino, você é cuzão, não sei o que, não sei o que. Ainda dá pra relevar, entendeu? Agora o cara quando é só ofender família, sabe, essas coisas assim, daí é mais chato, né? Já ameaçaram você também? Já, mas são todo mundo da mole, meu. Falei, só quiser trocar ideia comigo, sai na mão, né? E sai lá na BGS lá. Mas cadê? Por trás é. Entendeu? Fio, eu sou de briga, meu. Já saí na mão já várias vezes jogando bola. Mas. Você não quer? É moleque, é moleque, mano. Ó, aqui, ó. Ó, ó. Será que dá pra enfrentar um bração desse aqui, ó? Imagina, ó. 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 Ó, haterzinho. Um desse aqui, ó, é UTI pra vocês, gente. Neste dia em que começou gelado e com muita neve por aqui. A torcida não se intimidou com o tempo e veio para o estádio apoiar o seu time. Não sei se eles estão cantando para espantar o frio ou para empurrar o time. Provavelmente as duas coisas, né? Tomara que a cantoria funcione e a gente tenha um jogo bem movimentado. Vamos ver, galera. Diminuir a narração dos comentários. Vamos ver agora. Geraldinho, nossa, que bração. Ei, Geraldinho. Eu já vi ele aqui, não? Geraldinho, ele tava aí na jogatina. Não, ele tava na inauguração. Você não viu ele. Sabe aquele cara que queria comprar cartaz aqui? Eu acho que ele é meu amigo do Face. Do Mineiro? É. Ele não é youtuber? É. Tem canal também. Qual o nome dele? Do Mineiro Colecionador. Gente boa ele, hein? Ele é meu amigo. No Face? É. Puta, levei gol do Flamengo, cara. De falta. Nossa, velho. Pessoal, vê se melhorou aí, ó. Por quê? Agora sim, quando no Games. Eita, golaço! Golaço também, hein?
Cara, eu gostei dessa câmera aqui, meu. Ficou melhor, meu. Dá pra ver bem melhor, ó. Esse negócio de haters, né? Tinha um canal lá de KOF 98, né? O cara tava jogando contra uma mulher. Aí ele tava perdendo, aí os caras começaram a falar que ele tava chorando, né? Aí ele só dava... Ele jogava... Pô, esqueci de colocar no Monobi, né? É verdade mesmo. Vou colocar. Eu só vou ver ali minhas mensagens, tá, galera? Eu tô aqui, tá, Dinho? Beleza. Pata agora, hein? Chovendo o jogo. Ai, dominei mal. Cara, eu gostei dessa câmera. A outra câmera tava muito longe, achei, mano. Valeu! Valeu, Silvano! Tamo junto, hein? Obrigadão, mano. Salve, Sheiloca! Salve, Matheus Careca! Careca sem pregas. Tá refletindo aí o calor, mano? Aqui tá sossegado, né? Por causa do ventilador tá. Que eu coloquei, ele tá fresquinho. Você saber que o primeiro vídeo que quando você fez, vou abrir uma locadora, eu falei, eu vou. Você sentiu na hora? Eu falei, eu vou. Se abrir a locadora, eu vou. É? Eu já não tinha falado antes. Uhum. Mas na outra que você tinha, o lugar era menorzinho que esse ou não? Era menor. Você ganha 1 milhão por mês, ganhasse 1 milhão, 6 mil por mês, você comprava isso daqui embaixo. E alugava, tipo, embaixo? Ou você podia deixar o fliperama embaixo? Quem sabe, pessoal, um dia eu ganho aí na Mega Sena, ou ganho, sei lá, uma grana boa aí, ó. Eu compro aqui daí, meu. Compro embaixo ali também. E alugo embaixo daí. Fico vivendo só com os aluguel e com a locadora, mano. A locadora não vai fechar nunca, mano. Né? Eu coloco o gesso aqui, ó. Que gesso refresca mais, hein? Coloco o ar-condicionado daí. Fica chique, hein? Ah, o Lucas não vai querer sair daqui mais, né, Lucas? Vai virar um paraíso aqui. Mas calma, devagar, você já conquistou a locadora, né? O mais difícil foi abrir, né, cara? Igual um amigo meu falou assim, cara, você fez o que é o mais difícil, mano. Você abriu. Começou. Porque tá certo que no começo também é difícil, a clientela é devagar, ninguém sabe ainda que existe. Mas sabe qual é o problema também? É as pessoas falando contra. Ai, não vai dar certo. É o que mais tem. E, pessoal, em breve eu vou estar fazendo um vídeo aí, cara. Se vale a pena abrir uma locadora em 2019 ou não. Beleza? Tem um monte de pessoa perguntando pra mim. Tem um cara que. Tem uns três caras mandando mensagem pra mim no Face lá, meu. Falou que quer abrir uma também. Se eu recomendo, se vale a pena. Aí eu vou fazer um vídeo, meu. Pra falar se vale a pena ou não. Salve, Dino. Tomei sem tempo. Agora pra assistir vocês, só posso ir pra dar um like mesmo. Valeu, Michel Silvino. Valeu, Michel Silvino. Tamo junto, hein? O tal de Renato estava falando. Fala aí, ó. Já daqui a pouco. Ô, Alexandre, se tudo der certo, eu vou fazer o inbox ainda. Eu não fiz porque eu parei aqui pra fazer a live aqui, ó. Mas daqui a pouco já vou fazer já um unbox aí, mano. Abraço, Michel Silvino. Tamo junto, mano. Michel Silvino falou, manda um abraço. É? Valeu, Michel Silvino. O apelão não tá na live agora, né?
É que ele trabalha com as vendas também, não dá pra ele ficar direto, né? E ter os leilão dele lá. Sei. Ô, mano, mas que sacanagem fizeram com ele, né, mano? Por quê? O PS4 lá. Na verdade, o cara, tipo assim, foi um pouco de falha do segundo, meu, mas o que aconteceu? O cara aproveitou, assim... A boa fé, né, mano? É, aproveitou a boa fé porque ele não tinha qualificação, ele criou outra conta no Mercado Livre, acho que tinha duas vendas só, e o cara aproveitou que tinha pouca qualificação pra dar esse golpe. É cara que tá o dia inteiro fazendo isso aí, mano. Eita, canudo do Lucas! Tem cara que fica o dia inteiro ali no... No. Ó, o cara fica o dia inteiro no OLX, no Facebook e no Mercado Livre dando esses golpes aí, meu. Aí o cara viu lá, puta, o cara só tem uma qualificação, então, entendeu? Aí o cara acho que já devia ter dinheiro na conta dele lá. Porque pra comprar as coisas no Mercado Livre, o cara usa o cartão de crédito. O cara deve ter comprado com o cartão. Aí o cara pegou e fez essa reclamação. É, você tem direito a reembolso em 7 dias, né? Aí a partir do momento que o cara envia o produto de novo, tudo certinho, assim, a caixa, aliás, o produto, o Mercado Livre já reembolsa. Daí ficou aquela. Assim, o Mercado Livre acreditou mais no comprador que no vendedor. Porque ele não tinha muita qualificação, né? Ele só tinha duas vendas. Cedo aquele dia lá na jogatina, tava com chapéu de palha. Mas sabe por quê? Ele tava com mais de 200 vendas. Ó. Se ele continuasse vendendo, toda a postagem dele, o Mercado Livre, vamos supor, ele ganhava R$100, R$200 vendendo um PS4. O Mercado Livre ia lá e tomava R$50, tomava 100. Por isso que ele quis fazer outra conta daí. Boa tarde, meu amigo Valdir. Beleza, Valdir? Ô, oh, beleza, Bruno. Valeu mesmo, Bueno. Pô, avisar, hein, meu. Achei que já tinha chegado. Você falou, por ser na Amazônia, fica mais longe, né, meu? E o Cedu é o sócio número 1, né? O quê? O Cedu, não é? Que eu vi. Do quê? Da locadora, não é? O Cedu não fez a carteirinha dele ainda. Ele falou que vai fazer em breve. Ah, que tinha um Carlos Eduardo lá. Não, é outro. É um que aparece na live direto. Teve uns três que perguntou pra mim se era o CD. Putz, desculpa. Não, mas só do CD ter vindo aqui na locadora ajudou pra caramba. Ele fez a live aí, ó. Divulgou, meu. Tem uns par de cara que... Teve um cara que vem aqui através do canal do CD, cara. Teve outro que vem através do canal do Drop, você acredita? O cara mora aqui na... Não sabia que eu tinha canal. O cara viu pelo vídeo do Drops. Através do CD. Porque meu canal? Porque eu queria comprar um Super Nintendo, né? Uhum. Aí eu vi a caçada do Cedu pra jogar o Donkey Kong 2, ele tinha que ir lá na Santa Efigênia. Aí ele deu um PS2, mano, pra ter o Super Nintendo, mano. Lá, pagou 80 pau. Ainda. Deu o PlayStation 2, o Slim, mais R$80 pra comprar um Smash Baby, mano. Ó, o Lucas habilidoso, ninguém segura ele. Dá tempo depois de nós jogar um pouco o Red Dead aqui na live? Dá pra reiniciar? Ah, deve ter que fazer outra live. Dá pra reiniciar? Dá. O Red Dead? É, deve ter que fazer outra live. Eu faço, eu ponho uma live. Faço, mano. Ó, vai ter live de Red Dead. Quem quer? Coloca aí nos comentários. Salve! Galera de Santa Catarina te acompanha sempre, viu? Como que é o nome? Como que é o nome? Como que é o nome? Bruno Ralph. Bruno Ralph. Salve, Bruno Ralph. Obrigado por acompanhar aí o canal, hein? Moro em frente, moro perto do Jardim Castelo. É aqui em Sorocaba, né? Hã? Jardim Castelo, não. Não, City Castelo? Aí, ó. Moro perto do Jardim Castelo. Tem Santa Isabel aqui também, né? Né? O Bruno perguntou lá, falou que viu no Face que você tava internado. Sim, eu tô bem já. Mas pode ser aquela doença chatinha que tem que fazer quimioterapia e radioterapia, que eu não gosto de falar o nome. Sabe qual é a doença chatinha, né, Dino? Tô cansado. Essa?
É? É essa mesmo! Olha o gol, olha o gol! Vou empatar esse jogo, hein, galera. Salve, Grisalho. Boa tarde. Esse Thiago Caetano, cara, é uma bicha louca mesmo, cara. Ele gosta de ser banido, mano. Ele escreveu uma besteirinha lá da Larissa. Ela já baniu, já. Desculpa, tadinho. Deixa ele fazer mil contas que ele tá dando visualização. Ele tá... Você sabia que você tá dando lucro pro meu canal, cara? Cada visualização sua é uns 10 centavos, cara. Desculpa, viu? Obrigadão, viu? Não. O quê? Desculpa quê? Por isso, tá? Não. Tô acostumado. Vai fazer 5 anos já que eu tenho canal, né, de games já. Começou em 2016, né? Acostumado. Não, 2013. Acostumado com esses lixos aí já. Quer dizer que naquela antiga locadora você chegou até o gabinete do Sega CD? Tive. Sega Saturn. Ah. Tinha as KOF? Tinha KOF, 96 e 97. Era com ficha ou era normal? Eu virava uma chavinha e marcava 15 minutos. Daí ela ficava pitando. Pi, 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 pi. Na hora que faltava um minuto daí. Será que você ainda acha uma daquela? Ah, acho. Até um tempo atrás tinha um amigo meu que tava com ela ainda. Com a mesma, cara. Eu tentei pegar ela, mas tava muito podre de cupim, cara. Nossa. Será que o Bendel dá um jeito nela? Ah, dá. Eu queria pegar ela pela nostalgia, mano, aquela... Mas será que já era ou ainda... Hã? Aquela mesma, será que já era, mano? Não sei, cara. Vou perguntar se o meu amigo tem ainda. É nostálgica demais pra mim aquela. Vamos fazer o Red Dead 2 daqui a pouco, galera. Você consegue? Se não te atrapalhar aí, tá? Não atrapalha não. O cara faz mil contas só pra xingar, né? Deixa ele, tá dando visualização. Faz mais conta lá, viu, Thiago? Faz mais conta lá que você tá ajudando pra caramba no meu canal, cara. Cada conta sua aí é uma visualização olha, 10 centavos. 700 contas comprou a Xbox do Bruno Gomes. Tô esperando os jogos chegarem. Entre eles, One? PS 2020. O Bruno. Ele comprou o One. Olha que bom. Bruno pagou Gomes. Barato, hein, ô Bruno? Bueno pagou Gomes. Barato, hein, Bueno? Bueno Gomes. É o Bueno. Pagou barato, hein? Parabéns pela aquisição. É na OLX. Na OLX é. Tem. Tem que ver se tá funcionando. Eu já achei um por 600 uma vez, cara. Quase comprei, mano. Eu tô querendo comprar agora. Sabe quanto cara? Eu achei o PS3? Você não vai acreditar. Quanto? R$600. Ah, mas tem que ver se não é golpe, né, mano? Nossa, em 2007 PS3, mano, era um... Eu perdi pro Flamengo mesmo, cara. Aí tem que reiniciar e fazer... Não, não faz. Vamos gravar um box? Vamos. Daí eu já faço já. É, hater da visualização também. É, ajuda o canal pra caramba, mano. É verdade que desmonetizou alguns canais do YouTube? Uhum. Galera, beleza aí. Obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado ao hater aí por dar visualização, audiência pro canal aí. E valeu, valeu Beto Soares, tamo junto, hein? Valeu a todos. Valeu, Rodrigo. Mais uma. Tem um unboxing. É nóis, Bueno. Valeu, pessoal. Vou fazer o vídeo aqui do unboxing só. Aí mais tarde a gente volta jogando Red Dead, beleza? Tudo de bom pra vocês aí. Deus abençoe a todos da live aí, pessoal. Fala aí, canal Velhice. Salve aí, meu. Tudo de bom pra vocês, hein? Valeu, galera. Obrigadão, hein? Tamo junto, pessoal.